tem outro flagrante aqui no BG Manhã, viu? A nossa equipe de reportagem acompanhou a transferência de presos na primeira delegacia. Eles vieram de Lagarto e um deles é cadeirante. Rapaz, eu fiquei até curioso para saber um pouco mais dessa história. Então, o que é que o cadeirante estava fazendo ali no bolo? Bom, tem gente para tudo, né? Vem e fecha na tela do BG Manhã. A TV Atalaia, a TV dos sergipanos, flagrou a transferência de presos que saíram do interior de Sergipe, município de Lagarto, e vieram aqui para a primeira DM em Aracaju, o Conjunto Leite Neto. Observe que todos os presos vieram neste ônibus, sendo 6 adultos e 3 adolescentes. Um deles é cadeirante. E a gente observa agora aí o trabalho dos policiais civis do município de Lagarto. Os presos estão neste ônibus aí e vão descer agora, como você acompanha na TV Atalaia, a TV do sergipanos. Mais um trabalho da Polícia Civil de Sergipe, em destaque o município de Lagarto. Porque quando o fato acontece, a notícia aparece. Com imagens de Remy Costa, apoio de Zé Augusto, direto da primeira DM, aqui no Conjunto Leite Neto, em Aracaju, Marcos Couto. Valeu, Marcos.